Agora sim, estamos ao vivo pelo canal Categorias de Base. Chamar o professor Silas aqui, guardar o pessoal que vai estar entrando também, que está chegando na live. Bom dia, bom domingo para todos vocês. E para a gente aqui é uma satisfação muito grande. É o Gustavo, estava lá na outra, entrou aqui, ó, UFC 111, brigadão por estar aí acompanhando. O professor Silas já chegou também da BKL, bastante gente chegando, acenando, obrigado pela participação. Chegando, já estou chamando, é o goleiro, goleiro Amada 06 também, sempre participando das lives conosco. Rafael, De La Cruz, De La Cruz falou aqui, ó, te conheci no Rio de Janeiro. De La Cruz eu acho que é o camisa 10 lá, o meia, muito bom. É isso aí, já estamos no ar para começar a nossa live para falar sobre os resultados que nós tivemos na Copa Canal Categorias de Base. Silas, muito bom dia. Que belo terno, hein, Fernandinho? Precisa, né, meu caro? Pleno domingo. A gente também faz a obra de Deus e precisa estar ali concentrado. E aproveitando esse momento também para agradecer pela Copa, agradecer por aquilo que ele tem nos oportunizado, né? Então, sigamos assim. Maravilha. Gente, muito obrigado por vocês que estão entrando na live. É, nós vamos fazer uma live breve aqui também, não vamos ficar durante muito tempo, porque nosso objetivo aqui é só passar ali as notícias do que aconteceu, né? Eu até falei com o Maurício, mandei mensagem para o Maurício agora, se ele estiver disponível, para ele também estar participando conosco aqui da live. É, para falar sobre os resultados, né? Tivemos um dia ontem bem corrido, bem cansativo. Meu dia foi muito cansativo. Imagino que o seu foi o dobro, porque você foi para a rodada da Baixada, depois dirigiu até São Paulo, né? Veio participar da rodada de São Paulo, dos dois jogos que tiveram. Mas dentro de toda essa fadiga, Silas, a gente pode agradecer pelos resultados que nós tivemos na Copa, né? Perfeito, perfeito. Antes até de falar dos resultados, eu queria agradecer muitíssimo os responsáveis pelas equipes que nos receberam, né? Que nos receberam de uma forma assim, muito bacana, nos apontaram os caminhos, né? Para a gente poder ter um jogo bacana também, nos deram a estrutura legal, a equipe de trabalho também, de filmagem. Os estagiários, os staffs também foram sensacionais nesse controle de documento. Enfim, isso foi muito bacana. Com relação a essa parte de resultados que nós tivemos, a gente não vai falar de resultado placar. Acho que isso vão acompanhando, mas o resultado prático, que logo no primeiro dia de um campeonato voltado às avaliações, só lá na Praia Grande nós tivemos 3 atletas da R6 Academy Soccer, convidados para iniciarem um namoro, né? Um namoro é uma avaliação com o Grêmio, um polo de treinamento do Grêmio. Isso é muito importante para nós, porque quando nós fizemos a Copa, o objetivo era exatamente esse, é fazer uma avaliação diferenciada e nessa avaliação é oportunizar para os atletas. E eu sei que aqui em cima também, no Barcelona, olha, eu estava assistindo o jogo, né, o jogo do Sub-17, e um diretor de equipe já veio chamar, olha, eu quero 4 do IAS Castelo Branco, né, quero no modo, no sentido, é bom da coisa assim, né, eu gostaria de iniciar também uma conversa com ele. Então, olha que bacana, fora outros interessados que nós sabemos que estiveram lá, mas aí esses dados específicos ficam mais com o Jobert aí, que eu peguei mais o finalzinho dos jogos. Só que, para mim, já foram 7. Tem mais número aí, Jobert? Tem mais. Pessoal, para quem está chegando na live agora, nós estamos falando aqui, nesse momento, sobre a Copa Canal e sobre os atletas que já foram apontados por olheiros durante as rodadas da Copa, que é o objetivo nosso da Copa. O objetivo dos times é ganhar, né? Eles estão disputando para ganhar, para ter placar. Para nós, o placar ele não faz muita diferença nesse momento. Para a gente, o placar que conta é quantos garotos nós conseguimos, através da mega avaliação, da Copa Canal e da BKL, oportunizar para o futebol brasileiro, né? Eu falo brasileiro porque a Copa é em São Paulo e, né, como você já disse, time do Rio Grande do Sul, que é o Grêmio,
né? Você vê que o time do Rio Grande do Sul observou jogador na Baixada Santista. E quem foi o elo de tudo isso daí? Copacanal e BKL fazendo esse trabalho. Então, na primeira rodada nós já tivemos ali um saldo positivo de garotos apontados, né? Acabei de falar com o diretor, né, e falei com o Sérgio também, que foi quem é o contato que eu tenho do IAS. Falei, Sérgio, ele quer o camisa 10, o camisa 14, o camisa 2 e o camisa 3. Beleza, pode passar o telefone. Porque como é que acontece? Os observadores, eles olham os garotos, eles gostando do atleta, ele vem até mim, ou vai até o Silas, e ó, diz, ó, fala com o responsável da equipe que eu quero fulano de tal, quero conhecer tal atleta. Então, mais ou menos assim que aconteceu. Então, o diretor, né, o João Paulo, gostou de quatro atletas. Vou mandar um abraço para o João Paulo. Ele gostou de quatro atletas, falou comigo no fim do jogo, chegou na beira da grade, ele falou, ó, gostei desse, desse, desse. Eu já anotei na hora no celular qual que era. E agora de manhã eu passei para o Sérgio, que é o responsável pelo pessoal da IAS. Então tá aí, esse daí é um dos resultados que nós vemos na Copa, né? Quatro atletas apontados para clube que vai jogar o Paulista, que está montando o elenco do Paulista Sub-20, certo? Nós tivemos outros resultados também. Eu quero aproveitar e agradecer também a todos envolvidos, principalmente eu ia falar com os estagiários ontem, acabei saindo correndo que eu dei carona para o seu Mundinho, não falei com eles, mas vou deixar aqui depois mandar no grupo. Os estagiários, meu, nota 10, se fossem meus alunos na faculdade. Nesse quesito, já teriam já a nota boa, a nota 10, porque muito atentos, observaram bem os regulamentos da Copa, ficaram ali dando toda assistência para o trio de arbitragem. A proposta, trio de arbitragem fora do comum, né? Para você que talvez está aí, ah, pô, mas campeonatos menores e tal. Gente, os nossos árbitros, tudo de nível de Série B, Série C, árbitro de Copinha, árbitro de Campeonato Paulista de base, de sub-20. Então, foi um pessoal muito preparado, né? Não houve nenhum estresse durante o jogo, né? Claro que tem aquele normal, aquele calor do jogo, mas falta de respeito de árbitro com de jogador com árbitro ou de vice-versa, porque acontece árbitros que desrespeitam o atleta e nós, um dos nossos das nossas exigências nessa Copa é que nós não queremos árbitros desequilibrados. Né, que entra na pilha, que desrespeita o atleta, ou que briga com o banco de reserva, ou com a comissão técnica. Repito, houve ali o calor? Houve, mas nada de falta de respeito, todo mundo se respeitando. Então, o trio de arbitragem, os estagiários. Eu estive lá no João Paulo também, ele foi, putz, sensacional, cara muito bacana, recebeu a gente lá. E as equipes que jogaram vieram todas ali de parabéns, todo mundo respeitando um ao outro, que eu gostei também muito, que assim, foi jogo de igual para igual, ninguém se desrespeitou. A torcida, lógico que a torcida cobra, mas ninguém ficou se desrespeitando, não houve ali falta de respeito entre os jogadores, foi muito bacana, rolou muito bem. Acredito que vamos continuar assim na próxima rodada de segunda-feira e será um sucesso. Falando aqui dos olheiros que apontaram, né, tivemos mais olheiros que apontaram jogadores. Foi bastante, viu? Foi bastante. Vou tentar lembrar que agora, eu estava tentando computar agora de manhã, mas aí começou o jogo lá do Campeonato Mineiro Sub-20, estava acompanhando. O Atlético já estava colocando de 4-0, cara, no Guarani de Divinópolis. Vai ficar feio o negócio lá. Bom, vamos lá, demais observadores. Por exemplo, o Sérgio, ele observou, falei com ele agora de manhã, o Sérgio. Ele falou, ó, eu observei quatro atletas e até pedi para ele mandar a lista para mim aqui dos clubes, né? Só que aí, como eu entrei na live, eu não sei se ele já me respondeu. Eu tava falando com ele agora há pouco. Então, foram apontados quatro atletas para jogo para times do interior que estão formando as suas equipes sub-17 e sub-20 para o ano que vem. E também ele apontou quatro atletas para um grupo de empresários, para que esse grupo de empresários venham na próxima rodada observar os atletas que ele já viu, pessoal. Então, essa mega avaliação, ela acontece assim. Esse é o diferencial, né, Silas? Uma avaliação, uma competição curta que dá tempo dos olheiros verem com calma, né, os jogadores. Essa é a grande diferença da Copa Canal Categorias de Base em sua essência, né? Porque existem as avaliações de um dia, a gente sabe que esse é um trabalho que eles fazem com total prazer para os seus próprios clubes, eles são profissionais para isso, tem um dia, mas esse dia para o garoto se apresentar, para ele se representar realmente o talento que ele tem, é muito difícil. E aí gera uma frustração muito grande. Então, nós estamos oferecendo o quê? A possibilidade
de ele. Ah, não foi bem num jogo. No outro, ele pode ir bem e continuar mostrando o seu trabalho. Além disso, esses que já mostraram um trabalho, já mostraram um desenvolvimento, já começam a ser monitorados de uma forma diferenciada. Então, eu acho que isso é o grande destaque da questão, né? De oportunizar verdadeiramente mais atletas para os clubes, para os empresários e para aqueles que estão gostando do futebol. Você falou do número 14 do IAS Castelo Branco, né? No final do jogo, não foi ele que ganhou a camiseta de destaque, foi um outro do time dele. Mas eu cheguei pessoalmente para ele e falei assim: você, o outro ganhou a camiseta, mas você joga muita bola. Tevez, o nome Calmo, dele. técnico, tranquilo, com visão total de jogo, realmente um garoto que tem um total destaque. E aí, ele não foi destaque da partida, mas observaram ele, tá vendo? Então não importa se você faz gol, se você faz uma bela defesa, o importante é o que você desenvolve durante todo o período de jogo, né? Diferente de uma avaliação comum. Não que elas não sejam boas, né, Gilbert? Eu acho que são excelentes e tem que fazer bastante, mas a gente está completando essa possibilidade. Exatamente, esse lance de o garoto se destacar na primeira rodada, aí os olheiros já vêm acompanhando ele, e isso facilita, porque não deixa dúvida, né? Quando o olheiro manda ele para o clube, já manda sabendo que realmente ele tem potencial, né? Como teve um jogador, eu vou falar dos bastidores aqui, porque a gente tá, né, o nosso trabalho ele é claro. Teve um jogador que ele foi apontado por um grande clube. E o próprio treinador dele falou: olha, hoje ele fez um bom jogo, mas esse atleta ele ainda não está no nível para esse clube, que é um clube de altíssimo nível, um dos melhores, um dos que mais vem ganhando títulos no Brasil, que o olheiro esteve presente na Copa. Então, o olheiro vai novamente e vai continuar vendo o rendimento do garoto para que não haja dúvida, né? Para que não atrap Porque isso acaba atrapalhando o garoto também, porque assim, vamos dizer aqui. Por exemplo, o garoto ele está em um nível para poder jogar em um time do interior. Ele não está em um nível para jogar, por exemplo, em um Corinthians, né? Que já é um time da capital, com mais estrutura, com mais voracidade, né? Então, isso é importante ser visto porque não queima etapa, não queima cartucho, não frustra o garoto, não perde tempo com ele não perde tempo também para avaliação. Muito importante o garoto saber isso daí. Todo atleta está vivendo um nível. Época você vive nível de Série A, época nível de Série B, época de Série C. Então é você quem vai fazer o teu futebol aparecer. Continuando a falar dos olheiros que observaram garotos, né? Nós tivemos ali um garoto que foi muito bem observado, né? O observador que estava lá vendo atletas por Atlético Mineiro, o Mineiro é. Ele gostou do camisa 9, né? E também não vou falar de qual categoria não, para não gerar expectativa em nenhum deles. Vai gerar expectativa só nos camisas 9, né? Não vou falar qual time nem qual categoria. E também o Desportivo Brasil gostou do menino também, né? E aí eu não sei qual deles que vão ficar com o garoto. No entanto, o observador desportivo vai estar conosco amanhã, na próxima rodada, para continuar vendo os jogadores também. Né? E a gente recebeu ali o pessoal muito bacana, né? Fora olheiros que não subiram lá na área reservada, ficaram dentro do carro, né? Que depois também falaram comigo que estiveram lá no jogo. Também não vou falar quem é, porque eles não querem identificar que eles estavam lá no momento. E acontece muito isso, gente. Acontece muito isso. Principalmente lá onde a gente estava, o pessoal até falou: ó, não coloca as faixas aqui, porque é onde param os carros. E os olheiros ficam dentro dos carros olhando os jogos e só anotando. Às vezes o cara vai o campeonato inteirinho só para ver o nível do atleta. E quando é no último dia de jogo, ele fala: não, você, gostei, vamos. Então, nós tivemos aí, você falou sete, né? Eu sou mais de 10. São mais de 10. Deixa eu lembrar qual mais aqui. À medida que eu for lembrando aqui, eu vou falando, tá? Mas amanhã tem rodada nova, né, Silas? Para os garotos que quiserem participar, ainda dá tempo de se inscrever nos times, né? Os times podem colocar os garotos até as finais, né? Então, funciona assim. Antes de falar dessa parte dos jogos, eu queria só lembrar uma coisa para os garotos que estão sendo chamados para fazer avaliações. Só toma cuidado, porque vocês não são dos times.
vocês não fazem parte do elenco das equipes. Porque às vezes, tá? Não, eu estou no Grêmio. Não, eu não estou no Grêmio. Eu fui chamado para um período de avaliação no Grêmio, onde eu serei observado, porque senão sobe também a cabeça e você esquece de jogar bem nos próximos jogos. É importante que, se você foi observado bem numa partida, mantenha esse nível nas outras partidas, porque você pode ter alguns prejuízos se deixar subir a cabeça. Então, essa é um alerta, uma orientação. Com relação aos jogos, amanhã nós teremos jogo no campo do Monte Azul, chamado Caveirinha, na região do Piraporinha. Serão quatro jogos a partir das 11h30 da manhã. Como que nós podemos fazer para você acompanhar constantemente isso? De repente, nós podemos lançar no canal aquela rodada, uma, duas à frente, né? Toda vez que tiver um insight lá, a gente lança para você essa tabela. Não toda, porque às vezes tem uma ou outra alteração. Então pode confundir um pouco. Mas, por exemplo, a de amanhã e de terça, a gente já pode liberar pra... de terça não, de amanhã e de quarta, a gente já libera para vocês acompanharem essa Copa e de repente ir nos visitar lá, levar uma caixa de bombom para nós, né, Gilbert? Exatamente, é isso aí, gente. Só aqui pessoal perguntando, né? De vários estados perguntando quando vai ter a próxima Copa. Aguardem que em breve, mais breve do que ontem, nós já vamos estar falando onde vão acontecer as próximas Copas Canal categorias de base. E outro assunto que eu queria falar também, é importantíssimo isso, e muito importante, que ontem nós não tivemos ali a gravação dos jogos, mas já tem professores perguntando. A partir da próxima rodada, nós teremos ali a equipe de filmagem profissional, uma empresa profissional na área de. Eu vou deixar depois aqui no Instagram, na sequência, para vocês começarem a seguir ele. Que vai fazer as gravações e vai atualizar o material dos garotos. Então, para você que está vendo a live agora, eu vou deixar ela salva e vou colocar no YouTube também. E para você que é treinador também de alguma equipe, que está jogando a Copa Canal, haverá a possibilidade dos atletas terem o seu material atualizado. E quem não tem material, ele vai fazer. O que é ter o material atualizado? É o famoso DVD, é o currículo do jogador, né? Eu estava ouvindo agora há pouco aqui, assistindo ao Campeonato Mineiro Sub-20, primeira divisão, e uma das observações do narrador foi essa daí. Falou: ó, essa competição, a gente sabe que os clubes do interior dificilmente vêm para ganhar. E até quem vai observar, quem vai negociar jogador, até os clubes grandes, eles não estão preocupados também com quem vai ganhar. Porque já é meio escrito, por exemplo, Campeonato Mineiro. A possibilidade maior é de que os grandes ganhem, né? E o que que os times menores vão fazer lá se eles sabem que eles não vão ganhar? É aí que está a sacada do futebol, em que muitas pessoas não se tornam jogador porque não tem essa sacada. Existe uma palavra muito usada no meio futebolístico, para quem é da bola, que chama-se minutagem. Minutagem é você ter minutos em campo. Por exemplo, você vai fazer um curso, sei lá, eu vou usar um exemplo. Vou fazer um curso de enfermagem. Para você se formar como enfermeiro, você tem que ter 36 horas de curso, né? Então você tem que participar de 36 horas. Eu não tenho agora em número, desculpa, até essa informação me fugiu à cabeça, não sei se são 10 mil horas, ou se são. Você lembra quantas mil horas que um jogador de base tem que ter para cumprir a minutagem dele? Existe um valor, uma estatística de tempo. Vou usar aqui, tá? Eu não lembro agora, mas por exemplo, para se formar um jogador de base, ele tem que ter 10 mil horas jogadas, tá? É um exemplo, tá? Não é esse valor exato, esse número exato. Para poder dizer, não, esse garoto já está pronto para subir ao profissional. Tem que haver essa minutagem. E aí, onde é que você vai adquirir essa minutagem? Jogando competições de alto nível. Então, essas competições, elas são para o garoto ter minutagem, ele vai ser visto por outros olheiros. E o que ele falou, que foi onde eu comecei a questão, é atualizar o material dos garotos. É mostrar, ó, tá aqui, joguei Campeonato Mineiro Sub-20. Foi campeão, não foi? Não interessa. O interessante para o olheiro e para quem vai buscar o atleta é ver a súmula. Jogou, participou da competição. Se é goleiro, defendeu. Se é atacante, fez gol. Se é volante, não perdeu bola ali no meio. Se é zagueiro, não cometeu falta. Então, são números que eles pegam para poder
contratar um jogador. Então, se você fazer o seu DVD é muito importante, né? Ah, eu quero, poxa, um empresário, a garotada 17, 15 que está jogando, poxa, eu preciso procurar um lugar para jogar. Para mim chega direto. Essa semana chegou vários pedidos de jogador de vários clubes, tal. Tá, tem aí, manda o DVD para mim. Como que eu vou empregar o garoto, ajudar a empregar o garoto se eu não tenho o material dele, né? Por muita sorte, um olheiro de um clube pediu para eu realizar dois jogos e levar esses dois atletas porque ele interessou muito pelo currículo deles, que eles não tinham o material. Isso é um caso, não acontece, é difícil acontecer. Então, na Copa Canal, você que está jogando, você que é treinador, você que quer ter o seu material, você vai ter aí a disponibilidade deles. Você pode até falar um pouco mais sobre como vai ser essa parte de fazer esse material para os atletas com a nossa equipe de filmagem contratada. Bom, nós estamos fazendo os jogos ao vivo, então não é esse pessoal que vai fazer a filmagem, porque a gente tem que também saber dividir cada momento, né? A partir de amanhã, uma empresa específica que vocês terão acesso, e se tiverem que fechar alguma coisa diretamente com eles, vai fazer a filmagem dos jogos, vai fazer um pupurri de cada dia também, preparar um material para que nós do canal Categorias de Base BKL tenhamos um portfólio também desse evento. Mas, por exemplo, você gostaria que filmasse o meu filho. Então você vai lá, acerta diretamente com ele, vê de que forma vai ser feito esse trabalho, e ele vai filmar sim um jogo, os jogos, claro, mas ele pode também montar uma estratégia, uma estrutura de que ele tenha uns lances mais específicos para que possa fazer a montagem do DVD do seu filho. Quantos minutos isso dura? Qual é toda a estrutura montada? É diretamente com esse responsável. Mas a partir de amanhã, inclusive ele já estando com a gente, já estando lá no campo, a gente vai passando também mais detalhes e você pode ir acompanhando todo esse processo, todo esse trabalho, para que sim, o seu filho, né, o atleta que já está aí nos assistindo, possa ter esse material que é de extrema. Hoje em dia, quando nós vamos para uma empresa, nós montamos no papel o nosso currículo, né? O Gilbert falou bem, então nós montamos no papel o nosso currículo e enviamos para as empresas. O teu currículo é esse DVD mostrando os teus melhores momentos. É lógico que depois vão pedir para você fazer algumas partidas para provar se você é tudo aquilo mesmo, né? Mas ter esse documento é extremamente importante. Maravilha. Bom, eu acho que deu para a gente falar um pouco aí da rodada, né? Deu para a gente trazer um pouco de informações. Se você tiver mais alguma consideração para poder passar para o pessoal, fique à vontade. Olha, Gilbert, eu quero convidar o pessoal para acompanhar através do YouTube, através do Instagram, pessoalmente. Creio que vale muito a pena. Foi uma cartada certeira, um tiro certeiro que veio a Copa Canal Categorias de Base trazer para as equipes. É um prazer muito grande de estar conhecendo as equipes de várias regiões, a qualidade técnica, os seus garotos. Então, assim, é convidar mesmo o pessoal para acompanhar, porque tem surgido, sim, em apenas na primeira rodada, tem surgido muito talento e muita motivação, que é uma coisa bacana também, né? Existem aqueles que já estão sendo observados de uma forma diferenciada, mas aqueles que estavam, vou usar esse termo, tá? Tristes, chateados num canto, já estão vendo uma nova aspiração. E aspiração é inspiração para que possa, né, se desenvolver cada vez mais. E uma coisa importante, hein? Os técnicos agora têm a possibilidade de desenvolver cada vez mais e melhor suas equipes, porque agora, verdadeiramente, eles têm alguém que possa oferecer para eles esse momento de avaliação que a gente sabe no dia a dia é muito difícil. Mandar um grande abraço para o Seba, que está nos acompanhando, uma pessoa também de referência no futebol, e que espero vá assistir os nossos jogos, porque você tem muito aí a colher também. Maravilha, gente. Ó, é isso aí. É uma das frases que eu mais ouço, uma das perguntas que eu mais recebo é: me dá uma oportunidade, me ajuda, né? Então, está aí a oportunidade. Canal Categoria de Base BKL
proporcionando essa oportunidade para todos que estão jogando a Copa. A gente conseguiu mais de 25 olheiros para acompanhar a Copa, para que você possa ter aí a tua chance. Tem um detalhe aqui, quase que eu vou esquecer, não posso esquecer disso. Nós temos muitos observadores dos jogadores de campo, de linha, dificilmente você consegue um observador para goleiro, certo? Errado, errado. O canal Categorias de Base, a BKL, conseguiram aí fechar uma parceria, né, de observador específico de goleiro. Então, foi montado um critério. Todos os jogos nós teremos um documento que vamos dar uma nota, não é nota, né? Uma avaliação para todos os goleiros. E esse goleiro que ganhar, né, essa competição aí, que esse observador verificar, vai ganhar uma bolsa de estudos de treinamento de goleiro na Ciriaco Escola de Goleiro. Então, esse é o primeiro prêmio, tá? E também o primeiro, o goleiro destaque do sub-17, goleiro destaque do sub-15, também vai ganhar um troféu de melhor goleiro. Mas olha, não é o goleiro campeão, é o goleiro destaque em todas as rodadas que ele vai montar o critério para isso, beleza? Então, goleiros, estejam atentos aí, porque vem premiação para vocês também. Muito bom. Amanhã então, rodada lá no Monte Azul, no Caveirinha. Eu vou deixar aqui tudo o endereço, né, para vocês. E vai ser transmitido pelo canal Categoria de Base, pelo YouTube. Amanhã será. Amanhã nós vamos transmitir pelo YouTube, tá? Só pelo YouTube o jogo de lá. Porque eu vou ficar no Instagram e a Sara vai ficar transmitindo o tempo inteiro os jogos pelo YouTube. Vou deixar tudo esquematizado aqui para vocês, tá bom? Gente, obrigado por ter participado da live até agora. Quem ficou conosco, desses minutinhos aí para poder ouvir um pouco da Copa. Vou deixar salva também. Silas, brigadão. Até amanhã. Até amanhã, se Deus quiser. Grande Valeu. abraço. Forte abraço.